E aí galera, mais um vídeo começando pra vocês, mais um ano aí, se iniciando, primeiro vídeo do ano, né, primeiro vídeo de 2020. Esperei a galera ir um pouco embora, tava muita bagunça, muito difícil de surfar, e também esperei entrar um swellzinho, né, porque muita gente, acontece igual aconteceu no último vídeo, tá muita gente perto. Aí você acaba não conseguindo surfar, porque você acaba deixando a onda passar pra não acertar ninguém. Então, esperei um solzinho entrar. E aí, hoje eu surfo lá no outside. A ondulação tá de sul. Então, hoje eu vim andando um pouquinho mais pro meu lado direito. Ui! Então, hoje eu vim andando um pouquinho mais pro meu lado direito. E vou deixar arrastar até minha reta. Acho que hoje não vai dar pra manter, não. Tá um ventinho leve também, de sul. Mas, pelo que eu tava olhando ali no inside, as ondas estão rolando. Então, bora aproveitar o primeiro marzinho do ano. Bora pegar as ondinhas boas. E, se Deus quiser, achar aquele tubo ou aquela manobra irada. Iu. Bora! Cheguei aqui no inside, cheguei aqui no meinho. Acho que eu vou surfar aqui mesmo, que é onde tá rolando umas ondas mais cavadas, uns buracos mesmo. Então acho que eu vou surfar por aqui. De repente, se eu ver, deixa eu ver o que tá rolando lá atrás no outside. As ondinhas melhores, não tão cheias, porque tá muito cheio lá atrás. Mas se rolar mais em pezinho, eu vou lá pra trás. Mas por enquanto eu vou ficar por aqui, apesar que tá arrastando mais, só que eu acho que tá melhor aqui. Então vamos ver como tá as ondinhas por aqui. Tá difícil as ondinhas, hein? Tá aquele mar mexido aqui no meio. Não tá tão alinhado. Tá vendo os triângulos, mas tá difícil. Eu dei uma olhada na previsão ontem e parece que esse ventinho de sul não tava esperado pra agora, tava esperado pra mais tarde. Só que ele acabou chegando mais cedo. Ai, ai. Acho que a hora da queda era umas 7 horas, eu entrei era umas 9. Mas tá tudo bem, dá pra achar as ondinhas. Vamos parar de reclamar, vamos agradecer que tem onda, porque esses dias atrás não tinha nem isso, tava zero, era nadar ou nadar. Olha só quem veio dar um oi! Meio discreto, mas veio. Nem parece que é verão. Uma nublada. Nuvem e mais nuvem. É capaz que eu fique com a marca da camiseta agora. Já não basta a marca dos dois lashes, agora eu vou ficar com a marca da camisa. Ai, ai. E eu já vim de camisa porque tá tendo muitos casos de água-viva, aquela espécie caravela. E ela é uma água-viva com uma toxina muito forte, muito forte. E dependendo do local do corpo que ela encosta, que ela causa a queimadura, pode causar até parada cardiorrespiratória, então levar a pessoa à morte. Então por isso que eu vim de camisa, pra não receber nenhuma toxina no tórax ou qualquer outra parte do corpo mesmo, né? Tô com aquele medinho já de ficar aqui na água, mas tô sempre ligeiro, olhando pros lados pra ver se não vejo nada, vejo qualquer coisinha diferente, já dou uma remada pro lado. Mas é aquele medinho que bate sempre quando a gente vem surfar, mas infelizmente faz parte. A gente tá na casa deles, então eventualmente a gente acaba se esbarrando. Já encostei já, já levei queimadura de água-viva, mas daquelas clarinhas, as branquinhas, e também aquela água-viva marronzinha, que é mais leve, né? Só que agora o verão é a época delas, então geralmente calma, começa a aparecer bastante. Então começou a aparecer lá pelo sul, essas caravelas, e aí começou a subir pelo litoral, e já tá aqui no sudeste. Então
Tem umas fotinhas passando aí, pra vocês saberem qual que é essa água-viva. E vocês tomarem cuidado, né? Não adianta querer fazer xixi no machucado, que isso não resolve, isso pode piorar, isso pode agravar ainda mais. E se possível, lavar com vinagre mesmo. É, não fica coçando, isso acaba espalhando mais ainda a toxina. E aí não vai ajudar em nada. E em caso de piora, procura um pronto-socorro, liga pra emergência, porque às vezes pode estar acontecendo alguma coisa séria com o seu corpo e você nem tá sabendo. Muito no rabinho da onda, muito no cantinho. Era dropar e sair, igual nas outras. Tem que vir um pouquinho atrás da seção pra poder passar ou por dentro do tubo ou pra manobrar. Acho que passar por dentro do tubo vai ser um pouquinho mais difícil. Direto vem gente me perguntar qual câmera que eu uso. Eu tô usando a Hero 5 Black. É uma ótima câmera. É, eu já usava ela, já tinha experiência com ela, então era uma câmera que eu tava visando muito. E não fui eu que comprei, eu ganhei de presente. Foi graças à minha namorada. Ganhei esse belo presente pra poder iniciar esse projeto. Então se hoje vocês podem ver um conteúdo mais focado ao bodyboard aqui no YouTube, no Instagram também, é graças a ela ter me dado esse presente, esse presentão. E eu tô muito feliz, velho, eu sou muito feliz pela mulher que eu tenho na minha vida. Então vou pegar uma ondinha agora em homenagem a ela. Tomara que seja boa, já pensou? Mó micão agora. Pega a mão, dá ruim. As coisas são, achei mó tubo, mó onda. E aí, joguei pro tubo e a GoPro deu uma escapadinha da minha boca. Eu ainda saí do tubo, tomando uma lipada na cabeça, mas não foi como eu queria. Então bora atrás do tubo, já vi que tá rolando já, esquerda então, ia ser o tubo do dia, a onda do dia ser isso daí. E olha onde já tô já, passei da reta da minha casa já. Ó, minha reta é essa aqui. Aqui minha reta, onde eu tô já. É galera, acho que eu vou pegar a saideira mesmo. O mar tá mais difícil do que eu imaginava. Então eu vou procurar uma ondinha aqui pra poder sair, que eu já tô longe de casa já. Então é isso, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve, vai me ajudar muito. Deixa seu like se você curtiu esse vídeo. E me segue lá no Instagram que tem vídeos exclusivos no IGTV. Tamo junto galera, Mahalo. E até o próximo vídeo. Ih!